noite reservada a momentos de oração. É no ofício da paixão, recordando o julgamento, a traição por Judas, os momentos finais da vida de Jesus Cristo, que os devotos renovam a fé. A fé representa, para mim, acredito que para todos os irmãos, assim, o nosso tripé, né, no trabalho de evangelização, no trabalho de fazer o bem ao outro, né, fazer aquilo que o Senhor nos pede, que é olhar o outro com os olhos de Cristo. 7:30 da noite e os sinos anunciam. Hora de celebrar. E celebrar algo diferente. Reviver cada um dos momentos da paixão, segundo os evangelistas. Seguindo esse caminho de Jesus, né? Ele passou 40 dias no deserto, né? Esteve em oração com o Pai. E nós também, na nossa comunidade, fazemos esse roteiro que Jesus fez, né? As luzes apagadas anunciavam o que estava por vir. A música do ofício rompe o silêncio da noite. A nossa emoção traz como a gente estivesse sentindo os mesmos passos que Jesus teve ao ser morto e crucificado, condenado, ao passar por toda aquela trajetória. Em minutos, centenas de tochas se acendem pelas ruas do bairro, gerações de jovens recordando o martírio de Jesus. É o Lucernário, noite em que oramos a Deus, iluminados apenas pela luz de velas. Nos primeiros anos da igreja, dentro dos mosteiros, era comum se fazer o ofício do Lucernário e as antigas vigílias. O nome Lucernário é uma referência às luzes que acendiam durante o dia. É também símbolo do cristianismo. Os seguidores de Jesus se reuniam no templo, nas casas, com velas na mão, para rezar a Jesus, o sol de justiça, aquele que vem nos dar a luz da vida, vem nos trazer o clarão da salvação. Então esse nome Lucernário invoca esse elemento da tradição católica, dos cristãos que rezavam no final do dia, no início da noite, com velas. E se chama de Lucernário porque é uma celebração onde se apela, onde se faz referência de maneira muito enfática à luz que as pessoas trazem, às velas, mas também à luz que é Jesus, o sol de justiça que nasce no horizonte da nossa vida.